nova TV ao vivo aqui da Faculdade Cândido Mendes, município de Nova Friburgo, região serrana, estado do Rio de Janeiro. E mais uma vez a Cândido Mendes abre as suas portas para receber pessoas que acreditam na força da cultura e na força de transformação especial da cultura. A artista Marisa Poiares faz uma exposição aqui no interior da Cândido Mendes e o responsável vai explicar um pouquinho do que está acontecendo. O professor Roberto Magalhães vai explicar o que está acontecendo envolvendo a cultura, que é uma forma transformadora de grande beleza, de grande importância em toda a esfera do nosso universo. Senhor, o que está acontecendo hoje aqui? E fala um pouquinho também da artista que cedeu o seu espaço, que cedeu as suas obras para expor aqui na Cândido Mendes. O que está acontecendo hoje na Cândido Mendes já vem de um projeto há algum tempo que nós chamamos de Universidade Aberta à Cultura. A Universidade Cândido Mendes se preocupa não só com a parte educativa, pedagógica, mas também de trazer ao aluno a cultura como um todo, nas suas formas diversas. Porque nós sabemos que a cultura, ela permeia, né, a nossa história de sobrevivência, enfim, de vida. E hoje nós temos assim, uma satisfação muito, muito grande mesmo, que é estarmos aqui com a grande artista Marisa Poiares. Marisa Poiares, ela é uma artista plástica, ela é uma ceramista, ela tem o seu ateliê em Nova Friburgo, uma pessoa que veio de São Paulo, vivenciando a vida de São Paulo há muitos anos, e veio a Friburgo e se apaixonou por Friburgo. Com essa paixão, evidentemente, ela trouxe com ela essa arte maravilhosa que o público vai ter essa oportunidade de ver. E isso que é mais importante é o seguinte, é que o aluno, hoje na Universidade Cândido Mendes, ele vem de várias partes do interior do estado. E muitos desses interiores do estado, ele não tem um acesso à arte. Com isso, nós trouxemos a arte ao aluno. Esse é o fundamental, esse é o básico, esse é o objetivo. E o objetivo maior ainda é fazer com que o aluno conheça a arte e sua criadora, seu criador. Então nós tivemos aqui já, alguns artistas passaram por esse hall, vamos dizer assim, né, que não é uma galeria, gostaríamos muito de ter um espaço como galeria, mas no momento nós temos essa passagem que na verdade é um pouco provocativo isso. Por quê? É a convivência que o aluno tem em observar a arte e conhecer a artista. Hoje a Marisa está aqui para apresentar ao público, evidentemente ao público da sua TV, ao nosso alunado, aos convidados que daqui a pouco estarão aqui presentes, né, as pessoas, o público em si. Né? Mas isso vai muito mais além do que toda essa história. Por quê? Porque a história da Marisa é uma história muito bonita. É uma história de uma pessoa que é bióloga, certo? Que trabalhou anos a fins nessa área. Depois ela veio para a pintura, né? Veio a cerâmica. E ela se apaixonou pelas duas artes. E hoje a Marisa é reconhecida não só nacionalmente. Esteve expondo em vários estados, que ela mesma vai colocar para a gente aqui. É uma artista já premiada, correto? Em vários estados, em várias exposições, principalmente São Paulo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, enfim, em outros. E é uma pessoa que nos trouxe assim, essa gratificação de podermos induzir, né? Talvez seja essa a palavra correta, o aluno a ter a observação da cultura, a ele ter acesso à cultura e acesso à artista, aquela que realmente provoca em todos nós essa satisfação de ver essa arte tão bonita, né, dessas peças tão bem traçadas, tão bem colocadas. Eu acredito até, e comentava com ela lá dentro há momentos, que a Marisa, ela dá alma ao corpo, né? Ela consegue realmente fazer de uma cerâmica uma coisa que tem vida, que tem o olhar, o brilho, né, a satisfação. E para que nós, aqui da Universidade de Cândido Mendes, pudéssemos ter essa oportunidade, evidentemente que eu provoquei a Marisa durante algum tempo. Marisa, por favor, esteja, Marisa, conosco. Essa arte que você faz é uma coisa muito bonita, uma coisa muito real e que eu gostaria que o nosso alunado tivesse acesso. E aqui está a Marisa, do meu lado, essa criatura fantástica, me perdoe até às vezes, dizer as coisas que já é óbvio, né? Mas essa criatura que realmente nos trouxe essa alegria de estar na Universidade de Cândido Mendes. Tenho a dizer também que o pró-reitor, professor Alexandre Gazé, o diretor, doutor Lúcio Ponci, que infelizmente não pôde estar presente porque ele está num evento fora do município, mandou um grande abraço para você, Marisa. Um caloroso mesmo abraço para que você se sinta em casa. Cândido Mendes hoje
tem realmente você aqui como uma, vamos dizer assim, uma pessoa que pertence à Universidade Cândido Mendes. Tá bom? Pertencer aqui à Universidade Cândido Mendes. Com certeza. Eu agradeço a você todos os elogios, mas isso é uma coisa que eu não sei, eu não sinto muito elogio nessas coisas, porque é uma coisa que está tão entranhada em mim, tão meu, que eu não sinto necessidade de elogios, mas o Roberto é um admirador, nossa, demais. É, e ganham todos, né? Cândido Mendes, município de Nova Friburgo, a Marisa Boiares. Artista também, porque a cultura ela vai somando e diversificando ainda mais esse leque tão importante que faz com que a imaginação e que os sonhos, né, se tornem realidade. E nós de Nova Friburgo sabemos que por muitas décadas, professor e senhora Marisa, São Paulo foi o portão de entrada da cultura no Brasil, né? Pois é, depois se estendeu pelo Rio de Janeiro. E a senhora é paulista, então isso não é coincidência, né? Não sei. Eu sou paulista, morei no Rio durante muito tempo e agora estou em Friburgo. E moro, gosto muito daqui de Friburgo. A minha cerâmica nasceu em Friburgo. Eu, quando morava no Rio, pintava, fazia pintura, participava de vários salões, tive várias premiações. Depois eu fiz o curso de museologia, faculdade de museologia, trabalhei durante muitos anos no Museu Histórico Nacional. E depois, quando eu me mudei para Friburgo, me aposentei, mudei para Friburgo, fui morar num sítio, então eu comecei com a cerâmica. E hoje é o que eu mais gosto de fazer, é a cerâmica. É o que eu faço com muito prazer. Eu uni a cerâmica a Friburgo, então amo os dois. É, nós temos milhares de telespectadores agora acompanhando essa transmissão pela Nova TV, pelo sistema RCA e também pela internet. Qual é o sentimento da senhora, que é uma transformadora através de sua arte, através de suas telas e também das cerâmicas? Eu estive acompanhando ali alguns trabalhos da senhora que estão aqui em exposição no Hall da Cândida. Qual é o sentimento da senhora de continuar, né, trilhando esse caminho que é de tão grande importância, não só para os jovens, mas também para aquelas pessoas já maduras e que acreditaram, né, e que trabalharam buscando realizar seus sonhos? Eu não sei, eu acho que eu, fazendo o que eu faço, fazendo pintura, fazendo a cerâmica, eu boto sempre um pouco de arte em cima disso, um pouco não, é tudo, a arte ali é tudo. Eu acho que o dia que eu me for, eu deixo algum legado bom para o pessoal. Espero que seja bom. Espero que os meninos daqui, os jovens, aproveitem e se interessem um pouco por arte. Tanto pintura, como cerâmica, como todas as artes que existem. Tudo é uma coisa só. Eu acho que botando um pouquinho de pintura, um pouquinho de cerâmica na frente deles, talvez eles se interessem e procurem saber um pouco mais sobre isso. Porque viver já é uma arte, não é? A gente vive no mundo da arte, a gente vive tudo que a gente tem aqui é arte. Você olha uma árvore, é arte. Você olha esse gradil que tem aqui da universidade, isso é uma arte. Você olha essa garotada andando por aqui, isso é a coisa mais linda que existe. Então é isso que eu gostaria, que essa garotada se interessasse um pouco mais por arte. E as pessoas que vêm aqui, que vão acompanhar os seus trabalhos, o que a senhora preparou para eles? O que a senhora espera que eles absorvam em relação às suas telas e às suas peças de cerâmica aqui na Cândida? O que eu espero que eles absorvam? Ah, não sei, por um mínimo que seja que eles absorvam, que eles se interessem e queiram saber como nasceu a pintura, como nasceu a cerâmica, por um pouquinho que seja, sempre é alguma coisa. Eu gostaria que eles se interessassem de fato. Em relação ao trabalho que a senhora vem realizando já ao longo dos anos, o que motiva a senhora? O que fez com que a senhora se projetasse seguindo a arte, criando as telas e posteriormente a cerâmica? Eu lido com arte desde menininha. Eu sou de uma família de artistas. Eu não vou falar nomes aqui, mas são artistas. Então eu nasci nisso, eu fui criada nisso. Isso veio junto comigo. Eu não vou dizer que eu procurei a arte, não. Veio junto comigo, eu nasci com isso. Está no DNA, né? Está no DNA. Está no DNA. A gente está com o Felga de Moraes, que é um artista plástico aqui da cidade,
Ele disse que conhece o trabalho da senhora e tem ótimas referências. Então, parabeniza a senhora e também parabeniza a Cândido, né? Por ceder esse espaço e por continuar acreditando na cultura e trazendo novos artistas, que são isso, brasileiros, isso é, mas de outros pontos do país. Inclusive, eu gostaria até de colocar que o Felga expôs aqui conosco. Tá? O Felga é um grande amigo, um grande artista, uma grande pessoa. É um admirador da Cândido Mendes, assim como a Cândido Mendes inteira é admirador do Felga. Eu quero mandar para ele aqui, junto a Marisa, um grande abraço para ele. Muito obrigado por tudo aquilo que realmente ele faz com a Cândido Mendes, em prol da Cândido Mendes, em prol da sua arte em Nova Friburgo. Eu costumo dizer o seguinte, que Friburgo está resgatando hoje, junto com a Universidade Cândido Mendes, a prata da casa. São os artistas de Friburgo que muitas vezes as pessoas conhecem a sua arte e não conhecem o seu criador. Então hoje, por exemplo, dia 1º agora, a Marisa vai estar no auditório da Universidade Cândido Mendes, junto aos alunos, fazendo o que a gente chama de roda de bate-papo, né? Uma roda de conversa, onde ela vai expor realmente o que ela disse, o seu DNA artístico junto aos alunos. E nós temos aqui dentro da Universidade Cândido Mendes alguns alunos também que praticam a arte, não como, vamos dizer assim, a cultura da Cândido Mendes, né? Algum tipo de curso da Cândido Mendes, não, vem trazendo também, junto à família, algum tipo de arte, pratica a sua arte. E nós queremos amanhã também dar oportunidade a este aluno, a esta aluna que venha apresentar a sua arte também, né? E então mande um abraço forte aí pro Felga, um agradecimento enorme, que é um camarada fantástico, uma pessoa realmente muito especial para a Universidade de Cândido Mendes, e um forte abraço aí para todos. Da minha parte também, um abraço grande para ele. O Felga está dizendo que hoje a Nova TV faz história juntamente com a Cândido e com a cara senhora Marisa, artista, porque essa transmissão é a primeira vez que é feita ao vivo aqui da Cândido, envolvendo a arte, envolvendo a cultura. E a Nova TV, toda a equipe da Nova TV, através de sua diretoria, o Marconi Medeiros e toda a família Medeiros, se sente feliz e honrado e extremamente agradecido por participar desse momento tão importante que envolve a Cândido Mendes, que envolve a cultura e que envolve a arte na pessoa da senhora Marisa. Gostaria muito de agradecer ao Marconi, a Nova TV, que tem sido assim um parceiro fantástico, fantástico. Uma TV que leva a verdade, uma TV que leva aquilo que o povo realmente quer saber, aquilo que o povo realmente tem desejo. E o Marconi é uma criatura que eu tenho por ele um carinho muito especial. Por quê? Porque em todos os momentos, Marisa, que nós acionamos o Marconi para qualquer tipo de evento, ele prontamente está conosco, ao nosso lado. Então, Marconi, olha, um forte abraço. Muito obrigado em nome da Cândido Mendes, em nome da sua direção, em nome da sua pró-reitoria, em meu nome, em nome da artista Marisa Poiati, tá? Lhe agradeço muito. E olha, é fantástico o que está se fazendo hoje em Friburgo através da sua TV. Hoje nós estamos ao vivo, eu acredito, não só para o Brasil, como também para alguns países que você tem transmissão através do seu site, enfim. Então, mando para você um forte abraço, muito obrigado. É um agradecimento perpétuo, porque realmente, para te agradecer todos os dias, eu vou me tornar até um pouco enjoado, um pouco chato. Muito obrigado, amigão. Professor, ele pede que o senhor faça um convite através da tela da Nova TV, pela internet também, pelo sistema RCA, para que as pessoas possam conhecer o trabalho da artista Marisa, que está aqui sendo exposto, né, na Cândido Mendes. Então, dizer o horário e quando podem vir, e também conversar com a artista, que é muito importante, né? Apreciar o trabalho que ela criou e também conhecer um pouco da pessoa, da artista e do ser humano. Então faça esse convite e diga quais são os horários que podem ser feitas as visitações aqui. Isso, e aproveitando então essa grande oportunidade que o Marconi está nos dando através da Nova TV, a exposição da nossa artista Marisa começa hoje, dia 23, e iremos até dia 18 de março, certo? E no dia 1º de março nós teremos então no auditório o nosso chamado Roda de Conversa com a Marisa. Em relação com os alunos, evidentemente, mas todos aqueles que estão nos ouvindo e nos vendo nesse momento, que queiram vir conhecer a arte da Marisa, conhecer a Universidade Cândido Mendes, conhecer esse projeto mais de perto, estão todos assim, nós vamos receber de braços abertos, estamos aguardando ansiosos, ok? E espero que realmente nós possamos dar a Marisa aquele carinho que realmente ela merece. E eu tenho certeza que o público estará presente, assim como os alunos, professores, enfim, todos estão realmente convidados. Você pela Nova TV,
esteja certo. A Universidade Cândido Mendes está de braços abertos, assim como a artista Marisa Poiares, que está aqui para apresentar a sua arte, a sua pessoa, e, evidentemente, o sonho de levar a todos os alunos e todo o público da Nova TV, evidentemente, essa beleza que é a arte que ela tanto sonha e faz para ti. Professor, senhora Marisa, parabéns pelas atitudes, felicitações e toda a sorte, né, a qual ambos merecem. Nós todos. Obrigado.